O Movimento Força Jovem do Brasil é um projeto completo que visa revelar e promover os talentos jovens nos meios esportivos, artísticos e culturais. Criado em São Paulo pelo jornalista e paisagista renomado Tony Brand, o mesmo já passou por todas as capitais, Distrito Federal e também em mais de 1000 cidades brasileiras, promovendo e realizando ensaios fotográficos e cinegráficos gratuitamente para os jovens. Por isso, é sucesso absoluto. Já foram realizados milhares de ensaios de fotos e vídeos como este, proporcionando a garotos de várias cidades brasileiras, tornando-se assim vital para a nossa cidadania. Os ensaios acontecem por todas as cidades brasileiras e fazem o maior sucesso. Milhões de meninas de todas as classes sociais participam e arrasam nos flashes das equipes de fotógrafos e cinegrafistas de todos os institutos espalhados por todo o Brasil. O projeto agora, através do Modeling Brasil e a sua agência de moda e a Beleza Nacional, vai realizar pela cidade um ensaio de fotos e vídeos. Milhares de meninas vão participar, isso não é demais? Modeling Brasil é um sonho que todos os meninos querem se destacar, por isso eu vou participar. A Modeling Brasil vai fazer um concurso diferente, onde todos os meninos poderão participar e terão chances iguais. Vai ser demais! O Movimento Força Jovem do Brasil é um projeto inovador que chega também nas cidades pequenas do Brasil, trazendo alegria e esperança de um futuro melhor para todos os jovens. Isso é um sucesso absoluto! Um beijo para todos os telespectadores da TV São Lourenço! Uhul!